agora chegou a hora de vivenciarmos os grandes campeonatos. Ver aqueles detalhes que fizeram dos campeões das categorias serem os campeões dos campeões brasileiro da marcha picada de 2022. E a gente começa então com os cavalos castrados e os machos. Roda pra gente! O grande dia chegou. Foram 6 dias, 32 seletivas. Um espetáculo de qualidade e excelência da marcha picada. Todos os olhares atentos à apresentação dos destaques desse CBM 2022. Começamos pelos castrados. Representando a categoria castrado jovem, o já campeão nacional épico da tropa imperial. Na sequência, King de Mairi, o representante cavalo castrado. Para finalizar, Iate Alto da Serra, o campeão castrado adulto dessa edição. Em pista, 3 concorrentes. À frente da decisão, 3 jurados. William da Corte, Márcio Meirelles Leite, Vitor Andrade. Separados pelo julgamento em dissenso. O resultado depende da nota de cada um. Por isso, a avaliação é criteriosa. Por baixo, exige atenção. Por cima, um ajuste na sela e os votos de boa sorte. Depois, as considerações. Antes do anúncio, a última conferência. E então, o momento mais aguardado. Quem abriu as premiações foi o filho de Gandhi do Refúgio na Lágrima da Enseada, épico da tropa imperial. O primeiro prêmio campeão dos campeões brasileiro castrado de marcha picada. O título de reservado campeão dos campeões brasileiro castrado é um filho de Elfo do Porto Azul na Orla Belajur. Um cavalo de bom cômodo e dissociação, segundo o jurado. Iate Alto da Serra. E o prêmio máximo foi do marchador que se destacou desde o início do campeonato. O campeão dos campeões brasileiro de marcha picada castrado é King de Mairi. O mais estiloso e coordenado. O filho de herdeiro do Minato na Patativa de Mairi. King de Mairi ocupou o centro do pódio. E o primeiro, sem dúvida, foi o destaque do grande campeonato, né? Foi o cavalo mais completo, mais coordenado. O segundo cavalo, no final, já descoordenou o movimento, então, pela coordenação, a mão mais discreta, a obliquidade de correr de frente, a sustentação um pouquinho melhor, e, sem dúvida, foi o melhor cavalo de montado do grande campeonato. Tem um ano que a gente está aí na batalha, ele foi para a Nacional desse ano, foi primeiro prêmio de marcha, e chegou aqui agora, sagrou-se campeão de marcha, campeão dos campeões. E a gente tem que enaltecer o trabalho de toda a equipe, aí, principalmente de Leleco, que sempre acreditou no animal. É uma emoção muito grande. Eu só tenho a agradecer ao seu Fred aí. Eu não consigo, não tem nem palavra para falar. Agradecer ao seu Fred, que sempre dá a oportunidade da gente aí, né? Tem o pai desse cavalo é que nem se fala, é um dos melhores cavalos para a gente lá na raça, que é o herdeiro do Minato. E quero agradecer a minha equipe, a Zé, a Rob, a Lula, a Ricardo, toda a equipe do Arastoque. Agora é a vez dos garanhões. 7 campeões na disputa pelo título maior. São eles: Nero Rodeio do Cavaleiro, campeão Cavalo Júnior. Da categoria Cavalo Júnior Maior, presidente JFS. Na sequência, Mustang Malu da Louise, o representante Cavalo Jovem. Hamlet na Roça é o campeão Cavalo Jovem Maior. O próximo a se apresentar, Amit R.I., campeão Cavalo. Da categoria Cavalo Maior, veio o Kamikaze do Passo Picado. E Cavalo Adulto, Fator da Era Siqueirinha. Uma primeira volta com todos os concorrentes. Na sequência, a montada do jurado, um dos pontos mais decisivos para Vitor Andrade. E então, a execução da rédea livre. Aplausos da plateia. Campeonato disputado. Mais uma volta. E os jurados avaliam os animais vistos por baixo. Olhares fixos, para não perder nenhum detalhe. E enfim, as palmas. Mais um final de campeonato. Hora de dar as notas.
Regularidade de prova foi o que destacou a cabeceira do Grande Campeonato dos Cavalos. Kamikaze do Passo Picado somou ainda dissociação e atitude. Virtudes que deram ao filho de Elfo do Porto Azul, na Canção de Capri, o primeiro prêmio Campeão dos Campeões Brasileiro de Marcha Picada. Mas Nero Rodeio do Cavaleiro, conhecido também como filho de Iraque Pontal na Ela do Cavaleiro, suplantou o concorrente na qualidade do anterior e na estabilidade da espádua e levou para casa o título de reservado Campeão dos Campeões Brasileiro de 2022. E o prêmio máximo do 15º CBM Fortvet de Marcha Picada. O campeão dos campeões brasileiro de marcha picada deste ano de 2022 é Mustang Malu da Luíse. Mustang Malu da Luíse, filho de seu Chico Tandy na Aurora Café, o destaque absoluto entre os jurados. Referência no gesto, no cômodo e no rendimento. O campeão dos campeões brasileiro de marcha picada de 2022. O cavalo foi campeão unânime, o animal começou e terminou como destaque, destaque também na montada, que é mais completo ainda pelo gesto, ele é mais amplo, ele é mais corrigido no anterior, tem perna ainda mais potente, tem vantagem também no equilíbrio corpóreo, a montada um pouco melhor, então foi o cavalo que realmente se destacou e encantou aqui a comissão jogadora. Muito trabalho, muita dedicação, só quem sabe é que passa todos os dias. Eu e esse nego velho, quem sabe? Que é dureza, mas graças a Deus, Deus coroa a gente. O Mustang realmente, desde que chegou lá, encantou a gente. Vem agradando muito e que agora confirmou, campeão dos campeões. Estou muito feliz. Eu já tenho 15 anos criando. Já tive 26 campeonatos nacionais, uns 18 campeonatos brasileiros de marcha. Mas nenhum campeão dos campeões brasileiros de marcha. Então é uma sensação indescritível.